Quando se fala em animais e seus habitats, é impossível desconsiderar a presença do ser humano nesses mesmos habitats. E na África, isso é encantador. Os seus povos, diferentes povos e culturas que durante tantos anos eu tive o privilégio de encontrar em diferentes circunstâncias. Colorido na pele e nos cabelos, marca da etnia Rimba. O povo do pastoreio, que tem uma forma de falar muito especial, a etnia San, ou os Bushmen. Ensinamentos preservados. Um ritual de arrepiar com os Lumwe. Os Dasenesh e seus adereços criativos. Tradições que reforçam a identidade de algumas das mais incríveis etnias africanas. O meu coração definitivamente foi conquistado por esses caras pequenos e magrelinhos, os mais simpáticos da África. Na minha opinião, os Bushmen de Botswana. Krite! Krite! How are you? And that, what's the answer for it? Natri. Esses caras, eles estão tão completamente integrados à natureza, eles vão aonde está a comida, onde está a água, onde eles conseguem sobreviver, e ninguém é dono de nada. Ninguém é dono de nada. Nessa etnia, apesar de hoje terem diferentes recursos, tradicionalmente, os homens são responsáveis pela caça e precisam prover as famílias. Aproveitei a oportunidade para acompanhá-los e saber o que mais entra no cardápio deles, além de carne. Nós não estamos num lugar de fartura. Tudo é aproveitado. De sementes, a bulbos, tudo é aproveitado. Água, pode-se dizer, é artigo de luxo por aqui. A região é muito seca. Como faziam os seus antepassados, os Bushmen armazenam água até hoje. O armazenamento de água não tem nada de tecnológico. Eles colocam a água dentro do ovo de avestruz e armazenam num lugar de sombra, identificam o local com esse graveto, o ovo respira, ele tem poros, ele se relaciona a parte interna com a parte externa do ovo, mantendo a água fresca por meses. Os Bushmen, ou San, como são chamados também, são fonte de pesquisa para muitos geneticistas. Alguns acreditam que eles sejam os mais antigos seres humanos do planeta. Circulei por toda a área da comunidade Bushmen e fiquei impressionado com outra habilidade desses caras, a de construir ferramentas que servem para proteção e para conseguir comida. A flecha vem de uma gramínea, que é bastante alta, que são esses tubos como esse aqui, e é constituído de uma ponta, que é o que esse cara está fazendo à minha direita. Ele está preparando a ponta. Enquanto um prepara o cabo da flecha, o outro está preparando a ponta. Essa ponta é segmentada em duas partes, porque se espera que essa ponta, que é de osso, de girafa, ela, quando acerte o animal, ela se parta justamente nessa parte. Por quê? Porque eles querem que essa primeira ponta fique afixada na pele do bicho. O que mata a presa é a toxina que é aplicada na ponta dessa flecha. A toxina é extraída de larvas e da pupa de um besouro da região. E é muito potente. Depois de abaterem a presa, os Bushmen cortam a parte que tem a toxina para que ninguém seja prejudicado pelo veneno. Conhecer um pouco da rotina desse povo tão antigo e tão sábio foi uma honra. Sobreviver por aqui não é para qualquer um, não. E com a alegria que me receberam, também se despediram. Lógico, com dança. Bye-bye.
os incríveis saltadores africanos, os compridos e elegantes Maasai do Quênia. Esse cameraman que eu acabei de arrumar é um guerreiro Maasai. Alright? É. Os Maasai são esse povo incrível que vive entre o Quênia e a Tanzânia. O David é um guia Maasai e me acompanhou nesse intensivão sobre esse povo. Os Maasai são caras extremamente reconhecidos por outras, inclusive, etnias, por serem os caras chamados de warriors, right? You are warriors. Yeah. Alguns deles entendem inglês e Swahili. Mas eles falam, a língua mãe deles é Ma, right? Yeah. You speak Ma. Yeah. That's your original language, yeah. Right? Os homens Maasai aprendem desde cedo a ser guerreiros. Normalmente, entre 12 e 15 anos, já seguem com os mais velhos pela savana para saber como é a rotina, especialmente com o rebanho. Essa é uma etnia seminômade. Levam os animais onde há pasto bom. Percorri a vila ao lado do grupo e vi um pouco de tudo, de como é o dia a dia deles. Quase no fim da minha visita, os Maasai pediram para me ornamentar como eles. Paramentado, eu já estava bem feliz, me sentindo acolhido. Para complementar, eles ainda me fizeram uma surpresa. Os Maasai fizeram questão de apresentar passos da Adumu, uma dança tradicional de boas-vindas e também realizada em outras situações de celebração. A dança é, antes de mais nada, um ritual de passagem para os meninos da tribo, que, segundo a tradição, se tornam guerreiros ao dar saltos altos. Na Adumu, o homem que pular mais alto pode se tornar o líder do grupo. E é desse modo encantador e conquistador que os Maasai cantam a sua alegria de viver. Eu confesso que hoje realizo um sonho meu de estar próximo a esse povo maravilhoso, os saltadores, o povo Maasai. O negócio só está começando a esquentar. Tem muito mais culturas tradicionais aqui no África Animal. Namaroi! Namaroi! Um dos povos mais loucos que eu conheci na África foi na Zambésia, em Moçambique. Chocante! É verdade. E entusiasmante. Eu tô... Ok, esse jeito. Júlia aí. Bom dia! Bom dia! Encontrei os Lomué, povo que vive na região de Namaroi, em Moçambique. O que me trouxe aqui foi uma tradição de dança deles, no mínimo inusitada. Homens e mulheres dançam acompanhados por serpentes. Mas antes da apresentação, tem todo um ritual. Eles trocam palavras, evocam espíritos para garantir uma boa caça. E depois dos primeiros passos para iniciar... Eles agora vão atrás das serpentes. E quem procura serpentes na natureza deve estar em abstinência sexual. É parte da crença deste grupo étnico e a garantia do sucesso na missão de encontrar serpentes no habitat. Depois de um tempo, homens e mulheres já estão prontos para começar. A dança das cobras é tradicional das etnias Lomué e Makua. Os passos da Niketche começaram na região noroeste da Zambésia. No começo estava associada principalmente a funerais depois de 6 meses da morte de uma pessoa. Mas hoje em dia, em várias ocasiões, ela pode ser apreciada. Comemoração de colheita e datas históricas, por exemplo. E
Eu fiquei impressionado com tanta destreza. Aqui na comunidade, eles preparam o antiveneno com a mistura de plantas terapêuticas. São vacinados e, supostamente, ficam protegidos no caso de mordida durante o ritual. Importante lembrar que as serpentes são consideradas bênçãos dos antepassados por esse grupo étnico. E, por isso, não podem morrer. O chefe do grupo é responsável pelo bem-estar dos bichos, que são parte da dança, e assim que o ritual termina, os animais são devolvidos à natureza. Depois de registrar todos dançando, eu fui desafiado. Tem coragem? Tem coragem. Pode pegar? Vamos pegar. A mais velha? A mais... ou o que você mandar. Já que a ordem era entrar na roda, tinha que ser completo. Fico tranquilo. Esses momentos entre os lomuê foram mesmo impressionantes. Eu fiquei atento, afinal são mambas. E eu só aceitei participar do ritual porque também sei como manejar esses bichos. Lindo! Viva Namaró e viva Zambézia! Na Etiópia, berço da humanidade, uma cultura resiste aos tempos modernos, os Dazenesh. Bom, a etnia que a gente vai visitar agora é a Dazenesh. São caras que, apesar de viverem entre o Lago Turkana e o Delta do Omo, vivem numa região bem árida e bem difícil de sobreviver. Eles, mais do que uma nação, um único povo, eles são um conglomerado de diferentes povoados que estão unidos pelos seus costumes e tradições, mais do que tudo. Salam, salam. Aqui vive a família inteira. O homem senta deita desse lado esquerdo aqui, a mulher deita lá do lado direito e as crianças ficam aqui no meio. Uma característica desse povo aqui é tanto os homens como as mulheres são circuncisados. É um passo para a maturidade e a circuncisão, mas as mulheres também. Aliás, se as mulheres não forem circuncisadas, nem os homens não podem casar. E enquanto elas não são circuncisadas, elas são chamadas de meninos ou até de animais até o momento da circuncisão, que é feito normalmente na casa da mãe. E a partir disso, ela já está pronta para a vida matrimonial. Uma prática bem polêmica. Não tanto quando se fala dos homens que passam por um procedimento de retirada de uma pele peniana chamada prepúcio. Já com as mulheres, é mais agressiva. Estima-se que em todo o mundo, 200 milhões de meninas e mulheres sejam submetidas à circuncisão, que é a retirada parcial ou até total de seus órgãos genitais. No continente africano, em pelo menos 29 países, essa prática é adotada por razões culturais ou outras, não relacionadas à saúde. Especialistas em direitos humanos a definem como mutilação genital feminina, já que é bem diferente da executada nos homens. Apesar de ilegal em várias partes do mundo, a circuncisão feminina ainda é muito comum. Dentre as razões apontadas para que esse procedimento continue sendo feito, estão o controle da sexualidade das mulheres, questões sociológicas e culturais, higiênicas, estéticas e, por fim, religiosas.
O fator econômico é outro estímulo, já que em muitas comunidades, como aqui entre os Dazanesh, essa é a condição obrigatória para que a mulher possa se casar. Na cultura Dazanesh, o pai do noivo é que tem que ofertar algo para que o filho receba a noiva. E o cara, quando tem a primeira filha dele e coloca a primeira filha dele na condição já de mulher para ser casada, ele é um cara que vai começar a receber, vai receber o gado, né, a oferta de gado, e ele se torna um importante membro do clã. O que chama atenção aqui também é a forma como eles se enfeitam. Tudo é usado para fazer colares, brincos e, claro, nos cabelos, um toque especial. Aqui vários grupos formam os Dazanesh. Eles são divididos em 8 clãs e cada um tem sua própria identidade e crenças. Alguns teriam o poder sobre a água e os crocodilos, e com isso a capacidade de tratar doenças. Há também os que poderiam afastar serpentes e manter inimigos à distância. E ainda aqueles que oram por chuva, já que a região sofre com a seca. Gente interessantíssima. Daqui a pouco tem mais culturas tradicionais aqui no África Animal. Bushmen, a etnia que sabe aproveitar recursos naturais. Os incríveis guerreiros e saltadores Maasai. Uma típica dança Lomué, com a participação de serpentes. A cultura Dazanesh e seus acessórios criativos. Lindos, elegantes e vaidosos. Esses são os rimbas da Namíbia. Povo semi-nômade, o que significa que eles ficam em determinados lugares por algum tempo, depois vão movendo. E como é que eles se movem? Eles se movem em função do que normalmente fica preso à noite aqui dentro. E o que mora aqui dentro durante a noite? O que fica aqui dentro preso durante a noite? Cabras e ovelhas. Esse é o maior patrimônio desse povo. É assim que você mede o status de um sujeito nessa cultura. É pela quantidade de ovelhas e cabras e cabritos que o cara tem. Os rimbas também têm suas crenças. Para eles, o chamado fogo sagrado é a representação de ancestrais que seriam a ponte para o contato com o Mukuru, o deus Rimba. Portanto, uma proteção. E esse fogo, ele sempre fica entre a casa principal da liderança e a entrada do cercado do rebanho. Os Rimbas ainda conseguem preservar as tradições. Procuram manter vivos os costumes pelos quais são conhecidos. Olhando para eles, a primeira coisa que a gente percebe é essa pintura ocre que eles têm na pele. E eles usam essa pintura ocre não só no corpo, mas também no cabelo. É a pintura ocre, ela vem exatamente dessa pedra. Eles maceram essa pedra e misturam com banha de manteiga. O negócio é estender os cabelos, passar cinza nos cabelos para não ter que banhar eles e depois engomar esses cabelos com essa lama feita de gordura e de pedra moída. Depois de quase um dia todo ao lado dos rimbas, eu ainda tinha um desejo. Ficar como eles. Pedido feito e aceito. A transformação começou. Eu me entreguei. Essa é a cultura, já? Yeah? Completely? I'm ready. Rimba. Já integrado aos rimbas, eu não deixaria de participar de outro momento que também é marca desse povo.
Para mim, foi muito emocionante acompanhar os passos dessa comunidade tão original, tão brilhante e fiel às suas origens. Apesar dos avanços da sociedade moderna, ainda é possível identificar a raiz do povo Rimba. Esse é o espírito! É! Uma diferença aqui, outra ali, mas a essência desses povos é o que prevalece. Em tempos onde nada se preserva ou conserva, eles são a legitimidade da raiz, dos ensinamentos dos antepassados, da beleza da cultura e dos costumes africanos. Uma jornada cheia de histórias e agradecimento por viver cada segundo com essa gente.